No jogo de volta pela Copa do Brasil, o Goiás recebeu o Paulista e, com a promoção do ingresso, o torcedor esmeraldino encheu o Serra Dourada. O primeiro chute do jogo veio dos pés de Felipe Amorim. Com um primeiro tempo dominado pelo Goiás, aos 18 minutos, tabela rápida entre Yarley e Ricardo Goulart e Ramon mandou para o fundo da rede. 1-0 Goiás. O único perigo que o Paulista levou ao Verdão no primeiro tempo foi esse, de Reinaldo aos 40 minutos. No segundo tempo, Goiás continuou pressionando. Aos 5 minutos, Yarley tocou para Ricardo Goulart chutar e o goleiro defender. O Goiás ainda tentou uma, duas e três vezes. Depois de tantos chutes, aos 9 minutos a bola entrou na categoria de Ricardo Goulart. 2-0 Goiás. Aos 13 minutos, o Galo de Jundiaí perdeu boa chance de diminuir após a bobeada da zaga esmeraldina. E Ricardo Goulart continuava incomodando o Paulista. Felipe Amorim também. Mas foi da cabeçada certeira de Rafael Tolói que saiu o terceiro gol do Verdão. Aos 40 minutos, cobrança de escanteio, a zaga afastou e na sobra o Paulista assustou o goleiro Arno. Na sequência, Felipe Amorim perdeu a chance de fazer o quarto gol. Com o placar em 3-0, o Goiás avança para a próxima fase, onde ele enfrenta o América Mineiro lá em Sete Lagoas.